devagarzinho. Rapaz, agora pegou dois macacos. Tá lá dentro. Olha lá. Obviamente, de fato, se eu tivesse perdido, era a única maneira de comer. Mas, obviamente, eu não vou comer uns animais desses. Vou deixar aqui gravando pra você ver. Obviamente, eu tenho que ter muito cuidado que eles mordem. Quero lembrar você, pessoal, que todos esses animais foram soltos. Nenhum deles foram maltratados, viu? E é necessário que você saiba que a única circunstância em que a lei do nosso país permite o abate de animal é em caso de extrema necessidade.